Zero mesmo. Bio do evento, tá? Zica. Ô, quem que foi o pobre? Quem é o pobre, velho? Não é possível. Que botou headcheck, mano? Não, quem que é o tryhard pobre maldito, velho? Certeza que é o Viseiro, mano. Viseiro, é o Viseiro, eu tenho certeza. Se passou eu mudei pro Ace. Vocês querem que eu bote bolinho, mano? Eu coloco, mas se vocês quiserem que ele. Não, eu quero que o Viseiro não ponha headcheck, mano. É isso que eu quero. Não, tava assim. Não tava. E me testou. Tô fazendo 26 aqui, mano. Meu agendamento ia ficar de uns 60. Eu pego lá. Passa a primeira caixa d'água. Tem que vir épica. Ué, eu usei o poder e não criou a janela fechada. Olha aqui. Tem que vir épica. Eita, ele levantou o voo! Ele rushou a parte fake! Ah, não cheguei pra trancar. Esse cara é um maníaco! Oh, vamos pra esse RPD e colocar as duas pallets lá no RPD? Eu ia embora. Não é filho da puta que existe. Eu fui pro base! Poxa, vocês estavam a dupla, mano? Vocês estão muito trolling, hein, mano? É, os Locke tem que ir comigo aqui, esse troll. O que eu posso fazer com esse... O que é isso aqui? Accept Anniversary Gift. Ué, que ele pulou a janela que eu fechei! Foda-se! Aquele amigos, quem vem salvar? Eu vou. Vai. Esse então, eu achei... Nossa, tava mais perto, acho que era você o escolhido, hein. É. Também acho. Não, e fudeu, agora já tô indo, mesmo. Tá nada. Puxinho no Vecna. Não toma nada. Mas, eu não sei, está longe. Tá. Ah, me varou, mano. Não sei não, pô. Que isso, mano? Abre, virou em mim. Vou abrir. Eu odeio o Bojack. Abre. Olha que fiz merda. É louco. Endure. Nossa, pensou ele tem Endure, mano? Você toma e morre. Nossa, a caveira veio me buscar aqui fora, velho. Ah, o Predator tá bem, mano. Ó, oh, vira pra mim. Não, calma. Deu pro seu caralho. Olha, aí, mano, alguém, a máscara do Yundin é bacana, mas tinha que ser pela Feng isso aí. Cadê mais sentido essa máscara na Feng? Ah, se eu tivesse Quiet Mode, eu tinha conseguido. Deixa ele dar um tiro em mim aqui. Pô, não vale a arma dele ter uma mira, né? Pois é, roubada. Um pay to win. Cara, o Viseiro é bom contra o Papaco, mano. Ele é rolinho, mano. Botão 1 em 7, hein? Tô abrindo o portão que você tava do lado, Zaco. Eu vou dropar a check. Só passa correndo, passa correndo. Pode check, só passa. Dropa. Volta pro 1. Ah, ele foi dar uma volta. Ele tá por fora. Eu subi pelas costas dele, Tô aqui, pá. Galera. Você é louco! Que isso? Ô, calma aí, meu. Vou precisar de tanque. Não sai quem tá curado, eu acho. Sim, eu tô atrás da mureta aqui. Ah, tá sem bala, tá sem. Ele tá focado lá. Pode sair. Nossa! Que isso? Cara. Como é que ele fez isso, velho? É da skin? É da skin. Ele não consegue tacar as câmeras. Ô, já que ficou aí, ficar, rapaziada. Onde você tá, Zoco? Heck. É. Ele consegue. O jogo tá meio avançado, ele não chupou. Galera, passa a mãe dupla aqui em mim, tá mano? Já tá tomando, hein? Vale a pena stunar, né? Eu vou... Tirar tua bola, tirar a bola das suas costas, gente. Que isso. Vandy, eu tô com a bagulha aqui, quando eu puder apertar, você avisa. Como assim puder apertar, mano? Quando ele mirar em você, você me fala. É que você tá dentro da minha, não tô te vendo. Eu também não tô te vendo, porra. Mas você consegue ver a aura. Mas você consegue ver o... É, você consegue ver o bagulho. Não, você nem consegue ver ele. É, você vê minha aura quando tá próximo. Eu vejo. Tá amarelo. Louco, vivendo é aprendendo, não sabia. Avisa quando... O pirulitão não vai a bola em você, não. Tira essas frases para de contar. É, ideia foi essa. Ah, o cara pegou antes, eu vou ficar dedando aqui, então. Tá vendo em mina cabana. Caramba, o bonde tá babilonizando. Pô, vou usar o Trambit aqui, tá ligado? Ah, não sabe que mira em mim não, porra. Tá louco? Vai pra check, Bojack, eu tiro de novo daí. Fala, Gustavo. Ele entrou lá dentro, velho. Caralho, explodiu o bagulho dele. Ele voou? Me achou. Ah, velho, eu tava atrás da parede já, velho. Como é que você tá, Vander?
É o nosso chefe. Cheque também. Ele olhou a câmera do 7 pro 4 aqui, velho. Chega aqui. Liga no cheque. Obrigado, amigo. Nossa, mano. Oi, ele não deu TP, velho. Cado, né? Triste. É um Wraith, ficou machucado rapidão já. A Mora tava falando aqui que ela tá fazendo uma missão que ela tem que congelar o killer com aquela perk ela 3 vezes na mesma partida. Caralho, ele tá muito rápido, velho. E o bicho nem é rápido no hit. Ó a Kat aqui. Ih, morreu o Kat. Ele virou em mim! É, brinca, vai. Tira uma onda aí da Kat. Vai, fala dele. Ih, tá fácil, hein, Riff. Essa aí é foda, hein. Acabou o speed, quero ver quem é teu deus agora. Nossa, ele voltou pra mim, mano. Brincadeira. É brincadeira, hein. É brincadeira isso aí, hein, cara. Ah, mas quero ver sem a velocidade. Ah, cadê ele? Ah, não, me guivou, vai chutar meu gen. Mano, Viseira, salve Douglas. Ué, mano. Você tá, véi? É isso, logo. Tá vendo aí, man. Nossa, ele tem a máscara do Heavy Metal. Demolir, tá lutado, se tiver falando aí. Ah. Cara, eu acho que eu vou deixar a 99 fazer plim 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 aqui, né? Ainda bem que você avisou. Ele é bem... Ele é bem letter, tá? Tô falando pro Vand, vem 12. Tô bem também, velho. 12, mano? Tá de brincadeira? Eu tô no 10 aqui, né? Vai quem tá falando. É porque você deixou de 99, Zera. Vou pra junto. 3? Sim. Eu vou errar o meu, então. Ih, meu bracinho! Nossa! Ele ficou feliz. Quit emote seria... Tem taço? Sei não. Ganha speed, Vange? Não. É, então. É pra você ficar silencioso, Demo. Você não deixa a poça de sangue, você não faz barulho de passo, seu boneco não geme. O Vange, vou colocar uma parte pra você no cheque. Toma, pega. Toma, pega. Então tá, né? Você e o Jato sumiram ou o Jato pegou? Sim, né? O cai nela, Vange. Mano, ele não tá mais quebrando o pallet, velho. Pera, dá pra fazer pallet save nessa pallet? Tá, né? Ah, sim. É uma pallet normal, né? Vixe, ele pegou aquela speed no totem, né? Tô vendo a hora dele. Pô, é legal porção RPD e colocar aquelas duas pallets no meio do mapa, velho. E deu ban? Por quê? O cara não tem o que fazer, velho. Eu sou o mod lá, vou tirar seu ban. Nossa. Meu Deus, que amassa! Vou colocar outra, Vant. Mas eu não chego, mano. Eu não pego o Vault aqui, eu acho. Pega. O JT. Nossa, Brief! Morri. O JT te deu o ban, certeza. Cara, ele só me derrubou por causa do poder, mano. E você só stunou ele por causa do poder ali também. Mas não foi o que pus, mano. Foi o destino. É, mas é um poder. Eu vou fazer a mesma coisa que o Viseu. Deixar 9-9 pra poupar junto. Ó, o Open Rest, toma. Não sei. E me bateu! Mal se quiser me esperar pra salvar... Não, me salva antes do Adriano, pelo menos. Ah, só me tanca pra não pegar o beta. Quer que eu te dou um desafio? Não, ele tem Adriano. Tem Adriano, pô. Eu vou ficar na pedra, tá? Ó. Oh. Vai, vou poupar quem eu... Pode poupar, pode poupar. 1, 2, 3, foi. Abrindo 9, hein? Ele tomou os genes, hein, viu, você, velho? Você. Mano, tem um totem aqui, me ajuda! Vou tirar. Ai, não é. Você tira tempo pra ele me pegar. Nossa, ele foi no demo, Eu vou pra pallet, tá? Eu vou pra pallet, me levanta. É, dá insta heal. Tem uma parede aqui, Vizinho, na estrutura. Corri pra longe, fodeu. Pegou. Ah, ele vai me enganchar ali no Noed, mano. Mano, tanca aqui. Não vai dar tempo. Se ele for no Noed, eu tiro. Sim. Vizinho salvou. Vou pra parede. Ele vai pegar, né? Ele quer me matar. Tira o Noed. Taca pra ele, Drakkar. Tira lá então. Abre o portão e se tanca o Vand. O portão é da tua direita aí, mas eu tanco. Eu vou cair na parede. Pallet, você tá perto? Boa. Nice, Drakkar! Abre o portão pra mim, eu vou pegar o faucho da main aqui. Só abre o portão. Tá 9-9 ali, Drakkar, tá 9-9. Sim, eu que deixei. Tá aberto. Sai, deixa.
Ele foi por dentro. Ô, filha da puta, para quieto. Eu tô controlando a tower, Dracar, eu tô controlando a tower. Não, tá dentro de boa, ele entrou pela porta que ele quebrou. Tá por dentro. Ah, tá, eu tô lá de fora, eu tô safe, só preciso de alguém pra me ajudar. Tá os três aqui pra te ajudar. Tá os três aqui? Tá no burril, você dá. Aqui. Eu vou pular aqui, ó, tower. Vente. E aí, qual que é a coisa? Reseta só. Não dá pra resetar, ele tem... Sim, ele está. Ele vai pra frente, ele vai pela porta. Caralho! O Demolition é muito monstro! Trava ele! Calma aí, rapaz. Nossa, você é louco! Aqui é de break, você é louco. Ué, não conseguiu matar a Kate, amigão! Oxi. Mano, ele deixou o viseiro no Ed lá pra vir em mim, mano. Que cara psicopata, velho. Aí eu tô aqui, velho. Calma aí, eu vou chegar pulando a janela já. Eu tô indo pela parte. O que tá aberto é o 4-7 ali, tá? Tá, pulei. 1, 2, 3, bora. Oi. Vou travar ele aqui, ó, Dracar. Dracar não, eu, né? Deixa eu resetar. Bora pra longe antes. Ele vai tentar me bloquear, tu não é louco? Ele vai jogar caveira. Nossa, aqui ó, meu saco. Caveira! Dropa aí. Caralho, você pulou? Não. Fudeu, hein? Demo tocou pra mim. Esse DH aí, mano. Fica aí. É que eu achei que ele ia bater insta, mano. Você consegue não cair base, mano? Ó, peraí, eu vou colocar bagulho em você, ô Dracarys. Mano, aí ele cancelou meu vault. Vai, me reseta, me reseta. Será que chega base? É, mano. É, ele chega. Não quis. Ele não quis. Irmão. Onde foi o portão? É 7? Cara, acho que esse foi o reset mais rápido da história, velho. Será que foi? Pra não tomar hit. Onde é que tá o portão? É 7. Onde é o portão? Isso! Ah! Ele acabou com a vida! Não dá pra pôr no gancho? Tá, mas ele tá no cooldown. Que plano genial. Vai ser vano ou não? Eita! Meu Deus, ele fez uma baliza. Ah tá, achei que ele ia tentar me matar no endgame, mano, no momento.